Bom dia, boa tarde, boa noite. Mais um pequeno vídeo, né, com o DJI Mini 3, após suas atualizações. É, tem gente que gosta dessa palavra após as últimas atualizações. E tem gente que detesta. Mas enfim, né? Vamos tocando e foi passando por cima do prédio. Eu realmente, também é um teste de sinal também, né? Que é toda vez que eu passo por cima desse prédio, atrapalha um pouco. Mas hoje eu não vou fazer isso não, gente. Hoje eu vou pegar numa avisada boa. Vou tocando em frente. Tinha acabado de chover, tá? Chuva bem forte tá dando. É muito estranho. A chuva no Centro-Oeste não se prolonga o tanto que está prolongando esse ano. Geralmente, mês de abril não costuma chover nada, nada, nada. Mas é as mudanças climáticas, né, que está em vigor. DJI Mini 3, eu estou filmando em 1080p, 30 frames por segundo. Estou a 23 metros. Vamos tocando em frente. A sua bateria original, tá? É uma observação, gente. Aquele aplicativo, o AV, desde quando eu comprei o Mini 2, o Mini 3, os drones da DJI, nunca mais eu olhei. Nunca mais tive problema de satélite ou KP alto, KP baixo, nunca mais olhei isso. E olha que eu tô voando, eu vou praticamente todos os dias. Não dá interferência magnética, não dá problema de nada, né? Vocês podem ver a quantidade de vídeo que eu coloco. É, nunca deu algum problema, alguma falha, né? A única falha que costuma dar, que eu sou muito realista, gente. Eu não sou, eu, como diz o outro, eu não vendo drone, né? Então não posso enfeitar, né? A enfeitar a figura, né? É o Mini 2, né? Aquele, porque aqui é o problema de cache dele, quem tem ele sabe, né? Mas é um probleminha muito simples. Quando a imagem quadricula, você alterna, né? De foto para vídeo, de vídeo para foto, né? Bem rápido. Volta tudo ao normal. O restante não tem problema algum. Nenhum desses drones. O Mini 3 Pro dizem, né, que algumas regiões embaça, né? Eu já vi isso, já teve algumas pessoas que já resolveram esse problema, né, no Brasil, né, com embaçamento. Aqui no Centro-Oeste, com certeza não vai embaçar por causa da temperatura, umidade, né, pressão relativa, né. E Anápolis tem um diferencial, né, a sua altitude, né. Anápolis está mais 1.150 metros de altitude, né, acima do nível do mar. E dá diferença, gente, hein? Um voo feito no litoral, um voo feito a 1.150 metros, dá uma diferença boa, hein? Em vários parâmetros. Mas vamos tocando em frente, né? Não é meu objetivo desse vídeo, né? Discutir coisas técnicas. E sim, voar, né, João? Gente, vamos voar. Vamos tocando em frente. Olha, tá tudo molhado, úmido. Eu tive que correr, porque a da chuva que se apresentava, né? As chuvas tá meio complicado ultimamente fazer voos. Tá no mínimo, o RTH tá no mínimo, a banda é dupla, tá? Se eu inverter, fazer o que eu fiz com o Mini 2, vai funcionar do mesmo jeito, mas não foi o objetivo desse vídeo. Num próximo eu vou fazer. Trocar de bandas manualmente em pleno voo, né? 5.8, 5.4. Toda a linha da DJI faz isso, né? Então, independente, né? Eu vou fazer nesses dois drones, o Mini 3 e o Mini 3 Pro. 2.600 metros, 25 metros de altura. ...84% da bateria. Essa bateria também é fantástica. Essa não é a Plus, não. Essa é a original. Bateria muito boa.
rendimento desse drone. Vocês podem ver no mapinha. Quando vocês vê no mapinha do lado esquerdo, vocês podem ver que está nivelado a linha verde. Está nivelado. O que significa isso? Significa que eu estou com um vento bem fraco. Vocês podem ver que observem bem esse detalhe, gente. Eu estou com um vento bem. Quanto mais perto essa linha verde horizontal estiver próximo do drone, que seria esse triângulozinho, mais fraco é o vento. Então, melhores condições de voar. Aí eu estou praticamente contra o vento. Não estou tendo vento lateral nenhum. Se o senhor estiver inclinado para a direita ou para a esquerda, é vento lateral. Se senhores verem essa faixa bem acima do avião, do triângulozinho, bem acima, significa que está enfrentando vento frontal forte. É devagarzinho, vai aprendendo, né? A manha, né? Então, está num patamar muito bom mesmo. Os senhores podem ver que eu estou com 3.700 metros, com 79% da bateria. Muito bom rendimento. O vento é proporcional ao rendimento do drone, gente. Menos vento, mais autonomia de bateria, mais tempo de voo. Os fabricantes falam que o teste do drone é local sem vento. Local sem vento é um local fechado, né? Quer dizer, na prática nunca ninguém vai fazer isso, né? Dentro de um galpão dessa enorme, sem vento nenhum, né? Porque na prática não funciona. Na prática você sabe que não existe local sem vento, né? Existe vento fraco, moderado, brisa, né? Eu estou indo, gente, de encontro aquele morro que se encontra lá na frente. Esse morro, para quem mora na cidade de Anápolis, chama Morro da Capuava. É um dos locais bem alto aqui da cidade, tá? Inclusive tem até local para fazer observação e tudo mais, tá? Então, da agora para frente é subida. Eu estou a 25 metros, só que eu vou aproximando do morro. Então, à medida que eu vou aproximando desse morro, eu vou subindo. Porque senão eu vou colidir com as casas. Aí, as pessoas podem ver que eu estou a 25 metros. Olha já. Isso aqui é uma ladeira, uma subida, né? Comecei a subir. Subi mais um pouquinho. A observação, gente. Vocês podem ver no morro do lado esquerdo, onde está verde, aí está cheio de antenas. Eu vou chegar à altitude máxima de 52 metros. Porém, eu estou bem abaixo dessas antenas. Eu estou abaixo do morro, para vocês terem uma ideia. 43 metros. Almirante do lado esquerdo passando, é um mirantezinho no morro. Esse morro também é usado por pessoas de várias religiões para fazerem suas orações, né? É chamado comumente de oração da montanha, né? Se eu estiver errado, alguma pessoa me corrija. Almirante do lado esquerdo, em cima, eu estou praticamente no nível do mirante. Eu subi um pouquinho, né? Mas mesmo assim, eu estou bem abaixo das torres, tá, gente? Aí eu vou baixando normalmente, gradativamente, a altitude, né? Para ficar fixo nos 40 metros. Eu estou saindo da área do morro. Minha cidade em si é um local muito bom para fazer voos. Ela oscila, né, locais altos e baixos, né? E você pegando os locais altos da cidade, você tem possibilidade de fazer voos, né, na cidade seguro. Sem comprometer tráfego aéreo, né, e tudo mais, né? É que se bem que eu já falei, né, que os drones da DJI, quando é uma área de interesse, uma área perigosa, o drone ou não decola ou precisa de autorização especial para fazer o voo.
Isso é proporcional à altura também, né? A altura também julga muito. Dando um zoom para ver se está tudo ok. Se eu posso tacar para frente sem medo, né? Sem medo de ser feliz, para não trombar nas torres. Vocês podem ver que é recorrente eu fazer isso com meus drones quando eu estou em voo, nessas altitudes baixas. Isso aí é uma coisa que eu acho maravilhosa do DJI, minha gente. Girando o seu próprio eixo. Isso aí é um espetáculo. O DJI Mini 3, ele não fazia isso no, nos dias do lançamento. Alguns dias depois, algum mês depois, voltou a ter essa mesma funcionalidade que tem o Mini 2, que no meu modo é fantástico. Aí eu estou apontando para o centro da cidade, minha gente. Aí é o centro da minha cidade, cidade de Anápolis. Tem alguns inscritos que me corrigem, né? Que eu esqueço de falar, de anotar. Mas eu falo, né? Durante meus vídeos, eu falo a cidade. A capital econômica do estado de Goiás. Eu estou girando, né? Estou dando 180 graus, 360 graus, aliás, né? Completo. Isso aí vai sair no vídeo também, o vídeo em cartão, né? 1080 por 30 frames, esse giro aí completo que eu fiz. Vocês podem ver a chuvas lá no horizonte, né? E a chuva se aproximando na minha, como diz o outro, na minha traseira, né? Nas minhas costas ali. Eu estou alinhando o drone. Algumas vezes, principalmente, eu alinhei, ó, vocês podem ver que eu alinhei. Algumas vezes, algum vídeo meu que parece com o drone também de lado, é porque geralmente, às vezes, eu faço essa virada, mesmo se é suave para alguma coisa de interesse, e às vezes me esqueço de corrigir, né? Ou às vezes não corrige 100%, tá? Não é defeito do drone, não. É esse tipo de falha ou esquecimento que eu tenho. E também, quando você faz esse giro, só se você parar o drone e der um RTH novamente, para ele alinhar novamente, né? Vai ficar alinhadinho certinho. Isso aí é um recurso que eu estou dando. Eu estou dando um zoom. É um recurso muito utilizado em monitoramento e vigilância. Que é você dar um zoom nos cachorros. Tô dando um zoom nos cachorros lá embaixo, ó, gente. Aí, eu tô observando, né? É a cachorrada. Aí, eu estou dando o zoom e acompanhando. É um recurso que a gente utiliza, né, para fazer vigilância, monitoramento, né? É zoom acompanhado e acompanhar o objeto, né, com a câmera. Quem faz isso sabe é o que eu estou falando, né? Mais ou menos por aí. E a grande vantagem do mini drone é que você pode fazer isso num silêncio absurdo. Os mini drones são muito silenciosos. O Mini 2 é silencioso, o Mini 3 é mais silencioso ainda. O Mini 3 Pro é igual mais ou menos Mini 3 em questão de silêncio. Eu tenho uns amigos que têm uns drones, eu chamo meio de roçadeira, tá? São bem barulhentos, gente. Brincadeiras à parte, né? Vamos tocando em frente. Olha o que que a chuva fez. Assoreou o córrego, né? O lago todinho. Vai ter que ser feito um trabalho para fazer o desassoreamento novamente. Nós estou dando um zoom para cima, né? Um zoom não, virando, né, a câmera. É um recurso que o Mini 2, o Mini 3 tem. Aliás, o Mini 3 e o Mini 3 Pro tem, o Mini 2 não tem, infelizmente. Porém, sua câmera também é fantástica.
48% da bateria, minha gente, chegando, né, ao final, chegando com a bateria inteira. Isso aí que é o grande, grande conquista, né, o grande mérito do Mini 3, essa bateria. Bateria muito boa, a original muito boa. Quase que a original equivale à estendida do Mini 2. Dependendo da versão da estendida, né? Porque tem umas estendidas muito boas. Eu, particularmente, utilizo a azul, né? A chinesa, né? E não tenho problema, nunca tive. Se eu vou comprar de novo, vou comprar de novo. O custo-benefício, né? Muito bom. A chuva que se aproxima no horizonte, né? Então vamos começar a baixar o drone. Vamos tocando em frente. É isso aí, gente. Mais um videozinho, né? Rápido. Agradecendo a todos, né? A audiência e a paciência, tá? Vai desculpando algumas brincadeiras que a gente faz durante, a narração, né? Mas é para descontrair mesmo, tá bom, gente? Falou, gente, meu. Tchau, obrigado e até o próximo vídeo. Cheguei. Cheguei, ainda dou uma olhada para cima para achar meu landpad. Achei e baixei. Tchau, obrigado e até o próximo vídeo.